O pessoal, estou com um amigo aqui que ele é, faz a doação para o povo, ajudando o povo, ajudando quem precisa. E nós fomos buscar as cestas para ele doar para o povo. É, Conecta Brasil, né? E estamos aqui, o irmão aí para doar. Graças a Deus fomos e voltamos com saúde. Nós estamos aqui, né, irmão, para você fazer essa doação pro o povo. Muito obrigado, gente? Ó, as empresas aí. Que Deus abençoe. Sempre esteja abrindo as portas para quem precisa. Isso aí. Isso aí, obrigado. Aí, ó. Online, gente, ó. 16 do 10, 4 e 37 da tarde, ó. Online, estamos trabalhando aqui. Ele também deu um trabalho muito lindo. Depois você conhece o trabalho dele, que é na parte da saúde. Ajuda muito as pessoas. E agora está ajudando o um projeto também. Foi lá conosco buscar, que eu não tenho carro, vocês sabem, né? Eu conto com a ajuda das pessoas. E se você tem carro.